Bom dia, dona Rosa. Bom dia. Vamos conversar um pouquinho hoje? O que o senhor acha que eu tenho que conversar? O que eu acho? Sim. Pode deixar que eu faça as perguntas para a senhora. A senhora não está ocupada agora? Quer olhar o seu feijão lá no fogo? Alguma não, coisa? Eu ia botar umas espigas de milho que frudeu no fogo, eu ia botar. Pra... Coloque agora então? Não, depois eu coloco. Depois a senhora coloca? Então tá bom. Mas ó, a hora que a senhora quiser, a senhora dá uma parada pra ir fazer suas coisas aí que eu não quero atrapalhar, tá bom? Tá bom. Ô, dona Rosa, é o seguinte, eu quero saber lá da sua vida lá de trás, mas antes eu preciso saber do seu nome. Como que é o seu nome completo? É Rosa Bonfim Vinhas. E a senhora nasceu em que lugar, dona Rosa? Lá em Itabela. Itabela. A senhora nasceu na cidade mesmo ou na roça? Na roça. Nasceu na roça? Na roça lá do meu pai, aonde nós foi agora. É longe? É longe, Itabela lá é 6 quilômetros. 6 quilômetros? É. Dá uma légua, é isso? Não? Eu acho que dá. É. Só é lá, se não der mais. A senhora mede em légua, não? A senhora conhece a medida, não légua? Não sei não, mas os meninos aí já... Eles usam falar légua. É. A data que a senhora nasceu? Agora a data não me lembro, eu acho que eu... Eu tô com 60... 68 anos. Você está com 68? Está certo. A senhora sabe o dia do aniversário, não? Que dia, dia 30 de agosto. 30 de agosto. Sim. Legal. Ô, dona Rosa, então, vamos voltar lá para trás, para o lugar que a senhora nasceu e cresceu. É o mesmo lugar, não? É o mesmo lugar. É, como que era a casa? O que o pai e a mãe faziam? A casinha do meu pai, quando eu nasci, era de sapê. Você já viu falar que fazia casa de sapê? Uhum. Mas era de sapê. E quando eu entendi por gente, ele já tinha feito outra, já de assoalho. E já melhorou as coisas mais, né? Que foi uma posse que ele tirou, que depois ele foi conseguindo fazer as coisas. Mas a casa era de sapê e era parede de barro? De barro, era. Você chamava taipa ou pau? Era taipa. Taipa. Taipa, era. E a outra já foi de tauba, né? De tauba. Ele fez toda de tauba. As paredes de tauba? De tauba. E coberta do que era? De telha. De telha de barro? De barro. Ele pagou um cara lá pra fazer, que na terra que nós morávamos, tinha barro que fazia. Uhum. Telha, fazia aqueles potão desses aí. Esses de pôr água? Sim. A senhora usa os potes de água ainda? Eu tenho aquele ali, ó. É? É, e tem um filtro ali. A senhora só toma água disso aí? É. E aí, e fomos levando a vida, até as coisas melhoraram. O velho comprou o gado, botou na, fez pasto, comprou o gado, botou na manga. Mas a senhora tem outros irmãos, então? Tem, mais irmão velho. Por parte de mãe e pai, eu só tenho dois irmãos. Uhum. É 4 irmãs mulher e 2 irmãos. E viva só tem eu e uma que mora lá no Travessão, perto de Salvador. Então a senhora era dos últimos filhos, é isso? Eu sou a caçula. A caçula. É. E primeiro casal. Mas então, antes da senhora nascer, o que o pai fazia quando morava nessa casa de sapê? Ele fazia era plantar mandioca, criar porco, que ele gostava muito de criar porco, galinha, pato, peru, tudo ele criava. Mas trabalhava para ele? Para ele mesmo. Não era empregado de ninguém? Não. Depois nós plantamos os cacauzinhos, ele plantou os cacauzinhos, que quando eu entendi com gente, já estava frutivo os cacau. Uhum. Aí quando era tempo de roçar, eu mas minha madrasta que sofria para roçar. Roçava aquele cacau, era a pesca, era 3 tarefas de uma parte e 3 de outra. E nós plantávamos. Depois que quando meu pai morreu, ele está com 30 e pouco anos que ele morreu. Os filhos não ligou, os filhos que ficou lá, os da segunda mulher, deixou os cacau, a bastoria de bruxa caiu para dentro, que acabou, só tá a capoeira. Acabou. A senhora sabe onde que é isso? A senhora vai lá de vez em quando, não? Lá em vez de quando eles vão acampar, eu vou também. Ah, é para aquele lado lá? É lá mesmo no lugar. E dona Rosa, como que vocês roçavam embaixo do cacau? Era com uma foice? Estrovenga. Não tinha aquela estrovenga que roçava. É. Ali que nós também roçávamos. Mas a estrovenga era mais reta assim ou era uma meia lua? Ela era meia lua assim, que pegava o chão assim, ó, e arrancava tudo. Uhum. Era. E aí lá vai a vida, e longe pra gente vir fazer uma feira em Itabela. Nós vinha a cavalo, quando era isso, nós vinha de pé, eu mais a minha madrasta. Quando meu pai não aguentava, estava andando de pé. A senhora ajudava muito ela, então? Ajudava. Se dava bem com ela? Fazia farinha, logo nós não se dava, não. Porque ela gostava de me maltratar muito. Depois meu pai foi reclamando ela, foi ajeitando, aí pronto. Criei uma amiga, que até hoje, quando ela vem para casa do filho de Carlinhos,
Ela liga para mim lá, vem ela. Ah, é? Que legal. Ela tá viva, então. Tá com cento e poucos anos. O O quê? senhor não diz. A cabeça tá alvinha, alvinha, alvinha. Mas ela não sente nada, só uma tireoide que ela tem Ah. é que ataca ela. Conversa bem? Conversa, tudo normal dela. Onde ela mora? Ela mora em BH. Ah, é BH e Belo Horizonte. É, Ah, ela então é mora em muito longe. Eu BH, tava é querendo longe. entrevistar ela. Não, ela mora em BH. É uma velhinha alegre, danada ela. Que legal, 101 anos. É, cento e pouco anos. Eu Nossa. não sei se é 103, acho que é É 103 mais de 100. que Carlinhos falou agora, que ela Que está. Mas beleza. o sentido dela é melhor do que o meu. Normal. É daquelas magrinhas, sim? É, ela é magrinha. Ela foi parteira, depois, quando ela ficou mais velha, não aguentou mais trabalhar, ela parou. Então, a senhora cresceu nessa casa, né, de pau a pique, que depois transformou, foi para outra de madeira, né? De madeira foi. A senhora brincava com seus irmãos? Eu só tinha um irmão pequeno que era mais velho que eu, que é esse que mora no Arraial da Ajuda. Os mais velhos não brincavam, então? Não, os mais velhos saíam para trabalhar Saía para fora, né? trabalhar. E era difícil a gente. Eu tenho um que mora lá em Tabela, ele tem uma rocinha lá perto de Tabela. Ele mora lá, em vez de quando eu vou lá ver ele, mas já tá velhinho também. Ele ficou cego nos olhos. E aí a mulher morreu. Primeiro ele morreu a primeira mulher. Ele ficou sozinho, depois ele casou com outra, com uns 4 ou 5 anos ele casou com outra. Depois a outra morreu de novo. E aí ficou ele sozinho com as filhas. Parece que é 4, deixa eu ver. É. 5 filhas e 3 filhos. Depois a filha mais velha dele deu um câncer, morreu. Não, e que Câncer devia ser a no que pâncreas. ajudava ele, né? Era isso. No, melhor que os homens. Ah. A menina tinha um aquele assim, não sei nem dizer. Que ela parecia que era homem. Ah, sei. Ajudava o pai de princípio ao fim. E para morrer também foi de repente. Quando ela começou com a dona debaixo da boca do estômago, levaram para Vitória. E lá não teve jeito não. Foi debaixo do pânico. Quando chegou a esclarecer, já estava vencido. Aí morreu. Ele sofreu muito. Depois que ela morreu, morreu uma cunhada dele, irmã da mulher dele. E aí ele ficou ainda mais ruim da cabeça. Mas mesmo assim, ele só sai se for com os filhos. A não ser ele não sai. Mas nós se unia bem, viu? É. E até hoje nós se unimos. Mas eu perguntei de brincar, né? A senhora não Eu só brincava. brincava com outro mais novo. Que brincava do quê? Que era? De correr de pega-pega. Ah. Botava uma brasa acesa, um palito aceso na boca para dizer que era o lobisomem. Ai, ai. E Ai. aí era desse jeito. Mas assim, de boneca a senhora não Ah, brincava? eu gostava muito de brincar de boneca. Mas tinha boneca? Tinha. De pano? De pano. Depois eu ganhei uma grande assim, que chamava Belinha. Sei, de plástico. Sim, de plástico. Quando eu me casei, eu ainda trouxe ela. Quem terminou com ela foi a mulher de flor. Ah. Eu dei Ah. pra ela brincar. Ficou com ela, Foi. Dona Eu Helenita? tinha muito cuidado com meus tênis. Ah, que legal. Agora eu já sofri, viu, moço? Eu já sofri. Quando minha mãe morreu, eu fiquei com 3 anos de idade. 3 anos. Acabei de me criar com minha irmã mais velha que morreu, que tá com 3 anos, vai fazer 4 que ela morreu. E depois a madrasta. Depois a madrasta. O que que a senhora lembra que foi a primeira coisa que a senhora fez em casa de serviço para ajudar? A coisa de casa era lavar prato, eles botavam pra lavar prato, quando chegava mal lavado, fazia eu voltar de novo. Mas não lavava dentro de casa, era Era fora. na fonte, tinha uma fonte lá onde nós morávamos, tinha uma fonte, a casa era com aqui, e a fonte era lá com aquele tanque, de cima da ladeirinha, um corguinho. A gente ia lavar no corgo. E botava pra lavar roupa, pra aprender, dizer isso que quando eu fiquei maior, já saber. Já saber, né? É. E sabão? Sabão, ai, ai. O que era? Tinha logo, logo, não tinha sabão não, sabe o que era? Não tinha aquele mato que chama, como é, meu Deus? Meu Pariri. Sabão de soldado. Sabão de soldado. Isso. Seu Geraldo falou desse. Isso. Aí nós lavava com aquilo. Quando as coisas melhorou mais, aí deu em comprar sabão. Mas aí, pegava o sabão de soldado e esfregava ele Esfregava na mesmo. roupa, depois já Não tinha nem limpava. uma bucha, nada Que assim. bucha, que nada, só tinha mal aquelas escovas velhas. De primeiro, que parecia escova de cavalo. Ah, mas era de metal, Era os fios de metal. Piaçava? de piaçaba, era. Ah, É. pregado na madeira Na assim. madeira, a gente esfregava e já limpava.
Mas não botava um pouco de areia, assim, às vezes, para parear a panela? Não, era só ir. Parear a panela era areia. Ah, era areia. Areia, ah, que não tinha bombril nesse tempo. É. E aí depois as coisas foram melhorando e a gente foi endireitando de vida. E meu pai deu encolher os cacauzinhos, aí a gente melhorou de vida. Uhum. Aí quando eu tava para casar, tinha uma pontona de mandioca, desmanchamos essa mandioca toda para poder fazer, para poder vir para aqui para casar. Eu casei em Vale Verde. Mas vocês tinham uma casa de farinha ou não? Era... Tinha, lá no meu pai tinha. Era de vocês mesmo? Era nossa. Só não tinha motor, era roda, de rodar no braço. Pra como fala, pra moer a mandioca? Negociava o rodete. Sim. E rodava a roda. E era no braço? Era no braço. Era dois homens que... Ah, tinha um que do lado, dois homens? Era um do lado e outro do braço da roda. E vocês faziam só farinha ou fazia beiju? Fazia tapioca, beiju também. Goma? Tapioca lá não fazia não. Fazia beiju, torrava a goma pra fazer mingau daqueles lororão da goma. Uhum. Mingau? Era fazer mingau. Pra tomar de manhã. Pra tomar de manhã. Era desse jeito. Devia ser gostoso, hein? Era, com coco, oxê. E açúcar vocês tinham? Açúcar era cana. Moía cana? Nesse tempo era cana. Moía no moinho, onde tem um trem que chama bulinete. Sei. Pois é. Que era dois pau assim. Isso, moía naquilo. Pra fazer café e alguma coisa. Mas aí já pegava o caldo da cana e já fazia no café direto? Servia, o caldo da cana ficava grosso pra não azedar. Uhum. E aí deixava aí temperando as coisas. Mas vocês não faziam rapadura? Não. Não? Não. Vocês usavam o caldo da cana só? Era só o caldo da cana. E sal, vocês usavam sal? O sal eu usava. Comprado? Meu pai comprava em Arquimédio, cá perto de queimado. Quando ele endireitou mais de vida, que os cacauzinhos começaram a dar, uhum, as mandiocas que a gente fazia farinha, primeiro nós ralava no ralo. Sim. Abria aquelas latas de querosene e fazia o ralo. Quanto talho eu não tomei assim, ó, ralando. Estou dizendo ao senhor que eu já sofri. Primeiro era no ralo. Era. E sabe qual era o forno que a gente fazia? Pegava duas latas de querosene, abria, colava uma na outra, uhum, pra torrar de pouco em pouco. De pouco em pouco? Era. Nossa, que trabalhão, eu hein? Não tô falando com o senhor que eu já sofri. Aí teve uma vez mesmo, nós fez três sacos de farinha pra levar pra Guaratinga, no ralo. Aí dessa vez, mas o meu irmão, que é esse que eu falo, que ficou cego das vistas, ele levou, lá vendeu, foi, comprou um forno, daquele da redondo, né? Tem daquele redondo? Ah, redondo. Aí comprou um forno, foi que a gente aí melhorou mais. Aí melhorou, fica mais fácil, né? E aí toquei minha vida até quando eu casei. Quando sim, eu casei, vim pra aqui, eles tinham engenho aí, negociava também. Né? Mas a senhora veio muito rápido pra cá, eu quero saber como que era a cama que a senhora dormia lá na sua casa. Lá? Lá, quando de primeiro, a casa de pau. De forquilha. De forquilha. Depois que endireitou a vida, foi que meu pai comprou cama. Cama. De madeira. Mas era uma cama de forquilha, assim, tinha uma esteira de tabu em cima? E é isso. Era isso mesmo? Isso, esteira de tabu. Tinha nome essa cama? Chamava tarimba, não? Era tarimba. Era tarimba? Chamava, era. Ah. A gente chamava tarimba. Ah, aí depois que melhorou de vida, meu pai comprou cada um sua caminha. De sério? Madeira. Aí comprou colchão. Sim, o colchão em antes de meu pai comprar as camas. Sabe o que, é que nós fazia? Palha do quê? De banana seca. De banana, tá. Oh, meu Deus. Eu falei, se eu for contar minha vida, ai, ai. Mas e a roupa de vocês, como era? A roupa ele comprava aqui em Porto Seguro, vinha de pé por aqui, ó. Mas ele comprava pronta, então? Não, comprava... Porque a véia, a minha madrasta, ela tinha uma máquina de mão e ela costurava também. Ela costurava. E a irmã de Gerardo, que era minha cunhada, ela costurava também. Aí quem fazia roupa pra nós era elas. Mas ela era de tecido de fazenda, era, assim? Comprava aqui em Porto Seguro, levava os cortes de ponto de primeiro e vendia os quilos. Ah, por quilo? Era os quilos. Aí levava lá, elas faziam roupa pra gente. Sapato vocês tinham? Sapato? É. Sandália de couro. Ah, mas então tinha sapato. Sandália de couro, daquelas, não tinha aquelas precatas de primeiro de couro. Que nem essas assim, mas era de couro. Que nem sandália havaiana, assim? Era assim, mas era de só couro. Só que era de couro. De couro. Ah. Até a gente pôde comprar sapato, essas coisas, pra poder calçar, pra sair. E nós lá era difícil sair também. Era difícil, era, né? Só vinha na rua quando vinha comprar alguma coisa. Mas e festa? E tabela não tinha, não.
A Ilhabela só tinha, ó, só tinha Zé Mascate, que era um coroa que tinha uma vendazinha, que vendia de tudo. Quando a gente precisava lá, a gente vinha cá comprar na mão dele. Mas Depois nós tomamos conhecimento, nós comprava fiado para quando secar o cacau, pagava o cara. Era assim que nós fazíamos. então, o Itabela era uma vilazinha pequenininha, é isso? Era, só tinha três casas. O quê? Era três casas. Era João de Itabela e Zé Mascate, que a gente chamava, era José, a gente chamava ele Zé Mascate. E um rapaz que chamava, meu Deus, Manoel Botinha, que ele fazia bota. E daí foi chegando gente, foi crescendo, que era do meu cunhado, essa terra de lá, era muito grande. E foi chegando gente, e ele foi tirando posse, e virou aquela cidade. É, só tinha três, mas a senhora fala Três três casas. casas de comércio ou três casas de moradia? Três casas de moradia. Que uma delas era comércio, né? Era. E aí foi crescendo, agora virou Virou cidade. essa cidadona aí, né? Ô, dona Rosa, o que vocês comiam de café da manhã? Qual que era o costume seus? Beiju que a gente fazia e comia. Mas fazia no dia ou já deixava pronto Tirava pra... a goma hoje, passava amanhã, a gente coava ela, depois botava a cinza para enxugar no Botava pano. cinza pra É, jogar. e aí agora a gente fazia os beijos para sobreviver. Era. E botava o que no beiju assim? Um pouquinho de açúcar, um pouquinho de sal, um pouquinho de Quando tinha açúcar, a gente colocava, quando não tinha, fazia só de sal. botava gordurinha também Que de gordura. porco. Depois que pegou criar, foi que aí já melhorou mais. Pegou criar porco, a senhora tá Foi, meu falando? pai pegou criar Vocês bem. guardava a gordura do porco? Guardava, fritava, botava numa lata grande Com carne dentro. e deixava lá para poder ir movimentando. E guardava aquelas latas de querosene, é isso? É Não? isso, É. isso, isso. E o feijão guardava onde, por exemplo? Feijão deixava dentro nos potezinhos De de barro. barro? Ah, olha Era. só. Para não criar gorgulho. Sim. Era, a gente botava, Milho plantava também? plantava milho, feijão e dava bom, viu? É. Dava. Vocês botavam adubo na terra? Que adubo? Não tinha adubo, não. Não? Era nativo mesmo aí da terra mesmo. Aham. Uhum. Plantava e dava bom. Botava fogo na terra antes. Queimava, Queimava. coivarava assim, para Coivarava. não pegar nas outras coisas. Aham. E queimava, agora aí o velho só fazia isso. Queimava e a gente que se virava. Uhum. Ah, é? Era. Ele determinava. É aqui, E a queimava e gente que falava. se virava, Se pá. vire. Era. A gente plantava, limpava Plantava na enxada, na enxada. Oxi. Uma vez ele botou 11 tarefas de terra, rapaz, para nós dar conta dessa terra. Ainda bem que juntemos eu, minha madrasta, meu irmão, que é esse que está cego, o outro que mora no arraial. Ajeitemos, até plantemos essas 11 tarefas todinha. E agora para capinar, quando era ocasião de capinar? A gente levava a comida para a roça, já pronta, botava lá pendurado nos pau e ia capinar, só voltava às 5 horas da tarde. Mas nós dava conta. Mas vocês levavam comida. Levava. O que Aí cê... a coisa já estava melhor, né? Já estava melhor. É. O que vocês levavam quando era para comer assim? Levava mais era carne de porco, que Carne de era o que existia porco. mais fácil lá, era isso. Mas vocês esquentavam na hora de comer ou não? Esquentava. Esquentava? Esquentava. Botava umas pedrinhas no chão ali ou não? Era. Levava um carteirãozinho de alça. Um carro, um pau lá, outro carro, Ah, acendia tá. o fogo embaixo, esquentava para comer. Isso, Era assim. tá. A minha vida não foi boa, não, viu? Energia elétrica não tinha Que nunca, né? energia! Era lampião de óleo diesel. Olha o diesel, Comprava é. os óleo diesel, sabe aonde? Na mão dos caminhoneiros que estavam abrindo essa estrada de tabela. Comprava na mão dos caminhoneiros. Aí depois apareceu um rapaz que era primo da gente, que nós não sabia. Aí nós conversando, dando o nome e sobrenome. Aí ele falou: "Você é a minha prima, eu sou sobrinha do seu pai." Olha. Aí as coisas melhoraram mais. Ele dava, ele tirava óleo sem ninguém ver. Tá, ele Aqueles dava pra bujão de 5 vocês. litros dava para nós. Nós levava para a roça. Aí toda semana ele tirava e deixava escondido lá e marcava o lugar para nós apanhar. Ele estava trabalhando Ah, nessa porque ele pista, trabalhava pra firma, né? trabalhando na pista aí. É. E aí nós também agradava ele, trazia coisa da roça para ele. Laranja, tangerina, china daquela meia azeda, tudo nós trazia para ele. Dona Rosa, a senhora foi na escola? Nunca fui. Nunca. Mas do seu gosto, a senhora teria ido? Ah, eu queria, mas meu pai? Meu pai dizia que não botava filha mulher para estudar, para não aprender, para escrever para namorado. Era assim que ele falava. Ah, mas já escutei muito essa história. Os pais falavam isso, né? Não queria se perder a filha, Não, né? não, não.
E era desse jeito. Aí, quando ele teve a primeira, eles ganharam a primeira menina, que é essa que é a mãe dessa menina que mora no fundo, a Lira. Aí ele botou, aí logo ele botou um professor dentro de casa para ensinar ela. Ah, porque daí ele estava controlando ali também, né? A ignorância. Aí essa ainda aprendeu. E nós, os outros, aprendia sim, sabe o que é que nós fazia? Eu não aprendi nada não, que eu não achei quem me ensinasse. Mas as outras meninas, elas compravam caderno, compravam. Como é? Lápis. Lápis, era Borracha, não. borracha. E trazia para dentro de casa. Quando chegava aqueles conhecidos que sabiam ler, eles Eles pedia pediam para ajuda. ajudar. Aí esses ainda aprenderam um pouco. E meu primo também sabia muita leitura boa, o compadre Jonga. Eles vinham dar lição para eles toda tarde. Quando ele saía do serviço, ele vinha. Esses ainda aprenderam um pouco. E eu mal, mal aprendi a ensinar meu nome. Mal, mal. E hoje em dia, ando com as vistas ruins, na hora de. Ontem mesmo a minha menina chegou aqui para. Que estão correndo atrás dos papéis da roça. Aí veio para ensinar, eu fiz tudo doido. Com as vistas ruins. Mas a senhora não tem um óculos? Tem o óculos, mas o óculos. Eu acho que ele já está querendo vencer. É. É. Quer experimentar o meu para ver se Ele. melhora para a senhora? Veja lá. Mas para coisa perto, bota a mão perto para ver. Melhorou? Para perto. Ficou melhor? Para perto. E a minha Não, vista. ficou bom? Não ficou muito ruim, não. Não, mas se a senhora quiser, eu deixo esse aí para a senhora então. Não, e o senhor? Não, mas eu tenho um outro aqui, né? Ah, aí sim. E aí eu fiz esse nome tudo doido e já levaram assim mesmo. Vamos ver se passa, né? Quando eu tava mais nova, que eu não tinha filho, eu ainda fazia um bilhetinho assim, todo doido, Ah. mas ainda dava para atender. E eu lia qualquer coisinha assim que eu ainda entendia. Ah, mas agora a sua vista não enxerga? Depois eu peguei ter filho, cuidando dos filhos, larguei para lá no porteiro, aí esqueci tudo. A senhora esqueceu que a senhora sabia? Sabia, pois é. Mas e número, a senhora sabe? Fazer conta, tudo? Não sei não. Nada de conta, Mas quando nada, vai no nada, nada. comércio para comprar as coisas, a senhora acredita na Eu pessoa? tenho que ir com as meninas. Tem que ir com as É, com meninas. as minhas meninas. Que eu sozinha não entendo, não. Olha só. É desse jeito. Então, aí a senhora foi crescendo. Foi. Pensava o que a senhora ia ser quando fosse adulta? A senhora sonhava com alguma coisa? Eu não sonhava nada, porque leitura eu não tinha. Eu pensava assim, que se eu fosse uma pessoa que soubesse ler, eu queria muita coisa para mim saber, né? Para percurar o que é que eu queria. Mas não tinha leitura e meu pai também não deixava a gente sair de casa. Mas isso que a senhora pensava que a senhora podia ser se a senhora tivesse leitura? Não pode falar o que é? Se eu soubesse a leitura, eu queria ser uma professora. Eu achava tão bonito ensinar. Mas nunca aprendi, né? Professora. Fiquei com vontade no bico. Mas a senhora não ensinou seus filhos? É, a viver, né? A viver, mas é. Isso é uma. Que o pouco que meu pai me ensinou, eu passei para isso. Graças a Deus nunca me deu quebra-cabeça. Nunca deu Não. quebra-cabeça. Até hoje. O errado que eles fazem é que eles gostam de beber uma cervejinha. É. Mas graças a Deus Quantos filhos a senhora teve? homem só tem dois. Dois. E quatro E mulheres. mulher? Quatro Quatro. mulheres. Então, a senhora foi crescendo e tal, foi pensando em casamento e tal. Como que aconteceu de encontrar o seu Geraldo? Eu não tinha vontade de casar, não, vou falar a verdade. Eu não tinha, não. Mas eu me casei porque ele me maltratava muito em casa. A senhora casou para sair de casa, então? Foi. Eu não tinha vontade de casar, não. Achei muito casamento e eu não queria. Não queria. Não. Quando foi. E antes desse eu achei um, o velho queria e eu não quis. Não quis de jeito nenhum. Depois apareceu esse lá, foi que a irmã dele morava lá. A gente foi gostando e tal, e meu pai. Quando ele era muito namorador, que até hoje ele é. Quando eu sabia de uma notícia, eu fiz uma carta para mandar para ele. Mandei meu primo fazer e mandar para ele. Meu pai achou dentro da gaveta, pegou e rasgou. Ah, porque Senão, seu pai não queria que fosse ele. não queria que terminasse. Foi. Aí casei. Mas peraí, casou, então ele teve que pedir autorização pro seu pai, não teve? Foi. Mas e Aí daí o seu pai deu? meu pai falou se eu não casasse com ele, que ele não sabia nem o que ele fazia. Porque quando era um vagabundo, eu queria. Quando era um rapaz de família, eu não queria. É. Falei, qual é o vagabundo que eu quero se eu não saio daqui para arranjar namorado? Aí acabou sendo seu Geraldo E mesmo. de primeiro eram os pais que faziam os casamentos da gente, foi o jeito de eu casar, né? É.
E como é que foi o casamento de vocês? Teve festa? Teve. Teve duas noites de festa. Duas? Duas. Com aqui, música e tudo? Com tudo. E trouxemos um sanfoneiro de lá de Itabela, chamado Nadinho. Ô, sanfoneiro bom danado. E foi aqui? Foi. Então a família dele morava aqui já? É, morava aí nesse meio aí, que até já caiu a casa. Aí tinha uma casona. Era de pau? Era de aqui. Taipa. De taipa. Então, aí fizeram a festinha. Na outra noite fez na casa do meu cunhado, era de Tauba, a casa. Aí foi uma festona boa danada. Até 10 anos assim, eu vivi muito bem com ele. E depois ele encontrou uns amigos aí. Desgramou a bebê, aí desagerou tudo. É, perdeu a linha. É. Dona Rosa, como que era namorar antigamente, antes de casar? Ai, ai, se eu contasse eu não cria. Não. No namoro de primeiro, ninguém tinha direito de encostar um perto do outro, não. Era um de lá, outro de cá. Se queria alguma coisa com aquela menina, tinha que escrever. Escrever? Era. Os pais não deixavam a gente. Mandar outro levar o bilhete? É, mandava outra pessoa levar, e a pessoa, se quisesse, escondisse, não quisesse também, fazia outro e mandava. Mas então o seu Geraldo nunca foi na sua casa pra sentar? Aí ele já ia. Ele já ia. Nesse tempo o velho já tinha amansado mais, né? Ah, já aí tinha amansado. Ele ia. Ele ia pra casa da irmã, de lá ia lá em casa e tudo, mas eu não fazia sala também não. Não? Uh-uh. Era bom dia, ele ficava pra lá e eu tava pra dentro e ia cuidar do que fazia. Nossa, e ele ficava conversando com seu mais pai? O véio, mais o velho, é. Olha. E se caso a gente desse qualquer sala cá pra demorar, ele dizia, ó, tem que fazer na cozinha. O pai já mandava sair? A gente já sabia, ó, saía fora. Até casamos. O casamento, a senhora mandou fazer vestido, como é que foi? Foi. Foi? Mandou fazer, especial? Mandei fazer, daquele tempo não vestia pra vender. Uhum. Aí a minha cunhada fez, a irmã dele. Fez o vestido branco. Tem foto disso? Não tem? Rapaz, eu acho que eu não tenho não. Naquele tempo não tinha foto. Aham. Uhum. Não tem foto antiga nenhuma aí não? Tem não. Presente ganharam? De casamento? E sim. Nesse tempo ninguém dava presente. Ninguém dava não? Não, não. Nem levaram nem uma galinha, um porco? Dessa vez, pra não dizer que eu não ganhei nada, eu ganhei um peru pra comer no dia da festa. Ah lá. E nós trouxemos, parece que duas ou três galinhas, ele matou porco aqui, dois porcão grandes. E aí fez a festinha. E aí, tinha cerveja? Não. Nesse tempo não tinha cerveja. Nem uma cachaça, nada? Só cachaça. Eles faziam aquelas caipirinhas para beberem. Caipirinha? Mas fazia licor de genipapo, de figo? Licor tinha. Licor tinha? Tinha. Agora outras bebidas não tinha não. Outras bebidas. E vinho. Vinho nós trouxemos mais que uns 10 litros lá de Itabela. De vinho. Esses vinhos? Daquele São João da Barra também. Sei. Nós trouxemos. Ah, conhaque São João. Sim. Da Barra. Trouxemos nos caçoar. Não trouxemos mais porque os caçoar. Aí não tinha carro, não tinha nada, andava a cavalo. Falar nisso. A gente saía, moço, de lá de casa pra vir pra aqui, ou sair daqui pra lá. A gente ia beirando esse rio aí, ó. Subia a ladeira, descia a ladeira. Ia sair na ponte do queimado. Aí ia pra roça. Era assim. Depois que os adultos entrou aí, foi que Deus ajudou, que as coisas melhorou, que abriu rodagem, né? Aí já passava carro, a gente pegava os caminhão pra ir pra Itabela. Comprava alguma coisa lá e trazia nos caminhão, era desse jeito. Mas a gente já sofreu um bocado. Quando nós passou por aqui, era só uma cega. Nós entrou pra aqui, só tinha varedinha quando eu vim pra aqui, pra morar com ele aqui. Só tinha o caminzinho da roça. Aí ele pegou a roça ao redor. Mas não era mata mais, já tinha? Mata. Isso aí tudo era mata, ó. Era mata? Era tudo mata, isso aqui pra baixo tudo era mata. Depois que os pessoal dos adultos entrou aí carregando madeira, foi que foi desmatando, foi tirando, foi que abriu tudo. Fru casou também com a Helenita, aí nós foi limpar tudo. Mas... Limpou, plantou? Plantou. Mas começou a criar gado, alguma coisa? Quando... Não, até aí nós não tava criando. Não. Quando eles roçaram a matinha aqui, ó, por baixo assim, pra poder plantar alguma coisa, os adultos chegou logo e comprou as madeirinhas que tinha barato naquele tempo. Uhum. E tinha tanta caça que a gente botava os mundéus ao redor assim da roça de feijão, ó, os mundéuzinhos pequenos. Pegava, era muito, era coelho, era tatu,
Era passar Nambu, perdiz, tudo nós pegava aí. No Aqui era bom Mundel. demais de primeira para morar, sim. Comida era farta. Era farta. Era. É, comida que a senhora fala é de Passarinho, caça, caça, né? essas coisas. Depois que abriu tudo, pronto. Sumiu tudo. Sumiu a casa. Foi. Mas também apareceu mais gente, né? E Foi. sumiu a Os casa dos devoradores bichos, né? dos bichos. E também não tinha mais a mata, né? Que era onde que os Não, não tinha bichos mais, não moravam, né? era. Aí sumiu tudo. A senhora falou do caçoar, né? Aí eu lembrei. Tinha alguém da sua família que fazia peneira, que fazia aquelas armadilhas de pesca ou O aqueles. meu pai fazia caçoar, fazia peneira, eu acho que ele não fazia não, que eu nunca vi ele fazendo. Caçoar ele fazia, para poder carregar cacau De da cipó? cipó. Carregar do cacau para barcaça. Mas ele não fazia coisa com aquela flecha Não. do dendê? Palha do dendê? Não, também. Não. Era só o cipó que ele É, usava. e armava negócio de rio assim, ele mexia só com um anzol armado. Ah, com o anzol armado. E depois ele começou a fazer um jiquiazinho, quando o rio enchia, Isso. que caía nos valão, ele botava aqueles jiquiazinhos e pegava peixe. Ali pegava. Era. Mas a não ser, não. Jiquiá era do que era, essa lei? Desde que era do Ah, mosquitão. igual, com Jussara, né? Sim. E a. Aí deu para pegar uns peixinhos. Tá Mas certo. logo, logo. E os filhos, dona Rosa, como é que foi? Sem o primeiro filho, como é O que. primeiro morreu, o Ah. meu morreu. Eu tomei uma queda indo para ganhar, que aqui não tinha médico nem parteira. Tinha que ir para lá, para de lá, caçar um meio de vida. Aí eu fui daqui para lá, peguei o meu cunhado me deu o cavalo para ir montado. Quando chegou lá hoje em dia, um dia para cá do queimado, eu desci para poder nós merendar na beira do rio. Aí quando foi na hora que eu fui amontar, o estribo quebrou, que a sela já era velha, e eu vim com essa barriga assim de um lado e bati na cabeça da sela. Aí Nossa. eu já fui sentindo, já estava perto de ganhar. Quando ele Sangrou nasceu, não? não, ainda Não bem que não sangrou. sangrou não. Aí fiquei o resto do mês tudo sentindo. Quando foi no dia de ganhar, eu quase eu vou. Ah, faltava um mês ainda. Não, já estava no meado do mês já. Ah. Aí quando nasceu, ele nasceu com. Não vê ovo mole? Sei. Que a gente encasca assim da molinha? É. Ficou um mondongo assim, ó, na cabeça dele. Ah, Só pegou na encastava assim, ó, cabeça. via molinho. Aí disso ele morreu. Ah, mas ele nasceu vivo ainda. Nasceu vivo. Ainda ficou 11 dias vivo. Ah, 11 Foi. dias. Aí nos 11 dias ele começou a chorar, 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 até o dia que ele morreu. E aí desse foi a mulher de furo. Depois foi a mulher de furo. É, ela é mais velha É a então. mais velha. Dela foi Gongon, que mora ali. E como é que a senhora ganhou os seus filhos? Foi com parteira? Parteira, não tinha médico? Era aqui mesmo, nesse lugar? Era. Lá era a minha madrasta que me serviu lá em cima. Mas eu fiquei ruim, ruim, cheio, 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 cheio. Aí já tava querendo tirar cá pra rua, pra Guaratinga. Vamos levar pra Guaratinga. Eu falei, não, tem fé em Deus que eu não vou. Pra médico em Guaratinga, até chegar lá já morri. A senhora não quis ir. Não quis não. Aí Deus ajudou, eu levei 4 dias incomodada no 5 e ganhei. Mas ganhei por obra divina do Espírito Santo, toda inchada. Toda inchada. Passei mal mesmo. Ô, dona Rosa, a senhora fez resguardo? A Guardou os resguarda a bichos? gente guardava bem mesmo, quando era em parteira assim. É. A gente guarda. Você acredita que eu não sinto nada na minha barriga? Nada, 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 nada. Tem Acredito. moleque que diz, ah, eu tenho escorrimento, eu tenho isso, eu tenho aquilo, eu não tenho nada. Ah. Graças a Deus, meu Deus. Tão boa hora eu digo. A senhora tomou aquela temperada? Tomava até terminar o resguardo. Até terminar? Era. Todos os A dias? temperada todo dia de manhã. Todo dia de manhã. A senhora lembra o que que tem dentro da E temperada? tinha um bocado de cano, tinha hortelã grossa, hortelã miúda, cebola, alho Avestruz. de cabeça, mastruz. Tudo que era bom para desenfermar, Algodão. tudo elas botavam. E aí eu não sentia nada, eu ganhava aí, ó. E Acabava, hein? quem fazia era a parteira, a Era temperada? minha madrasta que Madrasta. fazia. E depois eu vim para aqui, tinha uma parteira que morava aí em cima, aí perto do Catibu Sul. Quando eu ganhava os meninos, Ela que vinha. ela que vinha. E a derradeira não tinha mais parteira, que a velhinha já tinha morrido, a velha Elvira tinha morrido. Aí foram buscar
minha madrasta que morava lá em Tabela ainda, e trouxe aqui e eu ganhei a derradeira. Eu falei, agora eu vou caçar um médico, porque eu, com a fé em Deus, eu não ganho, eu ganhei essa daí, essa Ilza. Você sabe quem é ela, não sabe? Eu não vi ela não ainda. Não? Não. Uma miririquinha? Não. É, ela... Quando eu saí grávida dela, eu tava com o... O senhor conhece Ivan, não conhece? Ivan? Amor, sim. Qual é? O meu menino. Ah, foi. Esse aqui não? Não, é o que mora lá no Sapirara. Ah, não, então não conheço. Pois é, um baixinho. Ele teve aqui essa noite. Eu fiquei 8 anos pra ganhar essa derradeira. Por quê? Eu pensei que não ia ter mais. Não pegava mais filho? Sim, pensei que não pegava mais não. Ah. Quando pensou que não, eu saí grávida dessa menina. Aí apareceu. Nossa senhora, agora que tá feito. Eu com 8 anos que não ganhei mais criança. Era a caçula? É a caçula. Aí eu falei, eu tava com 42 anos quando eu saí grávida dela. Aí meu compadre teve aqui que mora no Arraial e falou, compadre, tá bom, isso hora fazer o pré-natal. Eu falei, compadre, mas é uma dificuldade, como é que eu vou daqui pra lá, de pé? Aí eu tinha que ir de pé daqui até em Trancoso. Nossa, dá 15 quilômetros. Quando eu ganhei, quando eu acho que tinha sorte que achava um carro pra levar, aí eu ia de Trancoso pra lá, pra Porto. Eu fui... tinha que ir em Porto ainda. Fazer. Nossa. Quando eu vivia toda ruim com a Dourada e danada, aí eu digo, eu tenho que ir mesmo, não tem jeito não. Aí eu fui. Eu fui 3 vezes, nas 4 eu não tava aguentando mais. Andar que a barriga já tava. Mas tava normal tudo? Tudo? Aí eu fui. Ia dormir, quase não podia dormir. Aí disseram assim, não, é bom você ir no médico de novo. Aí eu fui. Fui andando daqui até em Trancoso, cheguei em Trancoso. Tinha um jipe que ia saindo, aí me levou até na passagem. Da passagem pra lá, nós fomos de pé, no médico. Quando chegou lá no médico, aí o médico, é novinho, nem pensei que aquele médico sabia tanta coisa. Chamava Manuel ele. Aí ele me botou numa cama, aí ele falou, dona Rosa, a senhora sente muita dor, eu sinto. Aí eu falei com ele tudo direitinho, ele falou, deite aqui. Aí eu deitei. Aí eu já tava perto de ganhar, já tava no mês de ganhar. Aí eu falei assim, ó médico, tudo que tiver, você me fala, hein? Se tiver bem, se não tiver, você me fala. Aí ele falou, ó, dona Rosa, tá tudo bem, graças a Deus. Agora só tem uma coisa. A menina da senhora tá atravessada. É uma menina, tá atravessada. Mas eu vou dar um jeito aqui pra... E ele sacudiu essa barriga, sacudiu essa barriga. Ah, é? Ele pegou na barriga da senhora pra desatravessar. Sim. E virou pra um lado, virou pra outro, virou pra um lado, virou pra outro, até botou ela no lugar. Ele falou, agora a senhora tem que dormir só do lado esquerdo. Nossa. Pra ela não voltar pro outro lugar. Porque ela tava pro lado direito. A senhora tem que dormir só do lado esquerdo. Mas não vai ter atrapalhação nenhuma pra senhora ganhar. E não teve mesmo, não. Um médico novo, rapaz, de sabido. Que legal, né? Aí ele falou, agora tem uma coisa. Depois que a senhora ganhar, a senhora vem aqui pra me ver essa menina. E eu fui lá. Não foi? Fui, não. E aí, eu vim embora. Essa noite eu não dormi de tanta dor. Ainda bem que eu arrumei uma carona até aí certo meio. Cheguei em casa. Aí quando eu cheguei aqui, de noite quase eu não durmo. De dor. Mas como já estava pertinho de ganhar, a parteira já estava aqui. Também para ganhar foi rapidinho, graças a Deus. E sim, ele ainda falou para mim assim, ó. Fique ciente que dessa daqui a senhora não vai ganhar mais nenhuma, não. A senhora cumpre os resguardos direitinho. E a senhora pede a Deus que a senhora não vai ganhar mais nenhum. E a senhora vai ficar poucos tempos para entrar na menopausa. A senhora já está na menopausa. E vai terminar assim. A senhora não vai ganhar mais não. E não ganhei mesmo não. Olha. Foi. E aí, depois que eu ganhei ela, quando eu estava com 6 meses, eu fui acabar de distrair os dentes, que eu vivia sentindo dor de dente. E lá eu vi um médico de lá de Vitória. Aí eu conversei com ele. Aí ele falou assim, ó. Você já está na menopausa, você não pode mais ganhar neném. Eu vou passar uns remédios para você. Você toma esses comprimidos aqui, aí me deu a receita. Você toma todo final de mês, você toma essa receita, esse remédio. E depois, era um comprimido e uma injeção. Pronto. Não ganhei mais nenhuma, graças a Deus. E o resguardo que a senhora fez, quantos dias foi? Ah, ficava 1 mês de resguardo. 1 mês? Era. A gente ficava de primeiro, a gente ficava 1 mês de resguardo. Agora, depois do mês, é que a gente pegava fazer as coisas dentro de casa, lavar roupa, essas coisas. Mas também,
De boca era um resguardo desgramado. Não comia tudo que aparecia, não. Acho que é por isso que eu não sinto nada. Mas não comia tudo e comia o quê, então? Eu comia coisa leve, assim, galinha, porco, esses negócios assim. Galinha, porco podia. Era. Mas negócio Um de. escaldado. Era. Era desse jeito. E aquele o cordão da criança, cordão do umbigo, fazia o quê com isso? Aí cortava, Mas enterrava ou não? aí enterrava. Enterrava. Terra, qualquer lugar não? Não, a gente enterrava na porta do curral. Quando é isso, enterrava no cantinho para ninguém passar por cima, era assim. Por que que enterrava, a senhora lembra? Pra não deixar o bicho comer, para não ficar ladrão. Assim que eles diziam. É isso mesmo. Né? É. Era desse jeito. E história de assombração? O pessoal contava? Contava. E falando em assombração, uma vez eu levo, quando eu morava, logo assim, logo eu vim morar aqui, esse campo aí era limpinho, rapaz. Eu notei assim, uma dor de barriga. Eu fui, comi um negócio aí que não fez bem, me deu uma dor de barriga. Eu levantei pra ir, não tinha banheiro, né? Quando eu tinha uma cerquinha de pau, eu atravessei a cerquinha e fui. Quando eu cheguei ali, eu olhei pra lá, tá aquele vulto no meio do campo. Oxi, que negócio aqui? Mas a dor de purgar tava muito, eu tive que. Não fugiu, não, né? Quando eu levantei aqui e olhei, rapaz, o cara tava com a cabeça, nas minhas vistas, tava desse tamanho. Disse que era, diz meu cunhado que era um tal do Tarsi Pereira. Mas eu não fiquei com medo, não. Mas era de dia ou de noite? De noite. De noite. De noite. E ele andava vaquejando os bichos por aí, tudo. Os jegues que andavam solto. Mas o cabeçudo lá não tem nada com a senhora, não? Não, não, não. Não assumiu. Passou por aí assim, ó, sumiu. Soltando cada uma fumaça Fumaça? no cachimbo. Ah, então pode Quando ser, eu conto né? assim, o menino duvida, eu falei, não, mas eu vi com fé em Deus que eu vi mesmo, mas eu não fiquei com medo, não. E o povo não contava a história quando você era criança? Contar, meu pai contava tanta história. Lembra de Só alguma, não? tem que eu não botei na cabeça quando era Não, né? Não pequena nesse guardou. tempo, é. E cantiga, vocês não cantavam quando era criança? Nós cantava roda, não tinha um negócio de cantar roda? Ah. Ah, nós gostávamos muito. Mas lembra de alguma? Juntava aquelas meninadas para cantar. Não ficou nenhuma na cabeça? E eu me lembro mais. Eu nem me lembro mais daquele tempo. Não tinha cantiga, por exemplo, quando tava pisando alguma coisa, quando Não. lavando roupa? Não. Só não lavava a roupa sempre, era sozinho. Era cantiga de roda, era cantava numa roda Era, mesmo. pegava assim um lá, outro cá e ficava rodando e cantando. Agora eu não tenho mais lembrança do que era que nós cantava, né? O que era, só não lembra, Não né? lembro mais. E quando ficava doente? Sarava com remédio do mato. É. Da vez mesmo que eu tive sarampo, eu quase morro. Tomou o quê? Você lembra? Eles me dava, ele deu muita febre, era, fazia chá de fedegoso para beber. Fedegoso. Sabugueiro também? Sabugueiro fazia também. Tanto trem que eles faziam pra gente beber que eu nem sei. Eu tava com. Quem que fazia? Era a madrasta, o É, pai? era madrasta. A madrasta fazia. Eu tinha 10 anos de idade quando eu tive o sarampo. Caiu meu cabelo todinho. Caiu o cabelo? Aí. Mas e assim, quando ficava com verme, bicha, como que. Aí comprava remédio em posto A comprar no porto. e dava pra gente. Não tinha remédio do mato para isso. Não, não. Ninguém sabia. Ninguém sabia Não, mexer aí com isso. tinha uns tal de tiro seguro, né? De primeiro. O nome do Era um remédio? óleo, sim, um óleo fedorento. Mas também quando batia no estômago, daqui a pouco saía verme pra todo lado. É o telefone? Era. Mas remédio de caseiro assim a gente não sabia, não. Pra verme, não. A senhora tem saudade desse tempo, dona Rosa? É, tem hora que eu penso assim, através daquele tempo era tão bom, a gente não tinha desamizade com ninguém, era todo mundo amigo, né? E hoje em dia a gente vê tanta maldade, né? Mas eu gostava muito da minha infância. Mas hoje tá melhor, tá pior em algum Uns aspecto? pontos tá melhor, mas em outro também não tá lá essas coisas, não. No que melhorou a sua vida de lá para cá? Melhorou porque aquela vida que eu tinha acabou de criança. Aí fomos virar adulto, né? E aí fazer as coisas que devia fazer. Mas eu tô gostando da minha vida assim. A senhora gosta?
resposta. E hoje, tem algum plano para daqui para frente? Que plano mais a gente tem depois de velho? De velho? A senhora não tá velha. Não tô, não. A senhora não trabalha ainda? Só em casa. É? Eu não aguento mais ir trabalhar fora, não. Eu tenho uma dor nesse joelho, eu quase não posso nem abaixar, piorou para ir trabalhar. Trabalhar, que a senhora fala, então, é pegar na enxada, roçar... É, que eu fazia isso tudo. Eu ajudava ele a botar roça, capinar, plantar. A senhora ajudava ele? Ajudava. Mas hoje em dia eu não posso. É só a casa mesmo? É só a casa. O que, que a senhora faz aqui? A senhora tem uma hortinha, tem umas plantas, não tem? Eu plantei minhas hortas ali, as vacas, fui, comeu tudo, me fez e larguei pra lá. Mas tem um cercadinho ali atrás? Tem, Eu vi tem que a senhora... Tem uns pés de poenta, ou de couve. Tem cebolinha lá. Vamos mostrar as suas plantas, então? E assim, eu queria que a senhora mostrasse também esse fogão de lenha que a senhora tem aí. É aquele de lá, acho que aquele já apagou o fogo. Fazer um fogão. Ah, esse aqui que é o... É a talha, A senhora chama de talha? É, a talha. A senhora pega água daí? Nós pega, agora ela tá seca, não tava chovendo, ninguém pôde encher. Ah, porque a senhora pega água onde pra botar pra aí? Pra beber lá embaixo no bugueirão. Ah, não é dessa outra não, água, hein? Não. Essa daí vem de onde? Vem daqui de baixo, ali pra lá, pra cada roda. Ah, que pega no açude, né? É. Tá certo. Mas se não, a senhora enche isso aqui de água? É, porque a gente... É limpinha a água. A água é limpinha. Mas a outra é mais limpa ainda, é né? É limpinha, mas sabe por que eu não bebo daqui? Por quê? Porque quando chove... É limpinha. É limpa mesmo, né? Quando chove, a enxurrada de cá desce tudo pra lá. É. Tem lugar que tem menino é pouco, né? Algo tudo quanto é lugar. Pois é. Pode... Aí por isso eu não bebo. Tá certo. Eu acho essa casinha aí, que a senhora tem o fogão, um charme, viu? Trem tá feio demais, moço. Tá esquisita. Mas é porque é igual antigamente, não sei. Pagou fogo mesmo, né? Pagou. Também, eu falei pra senhora parar a conversa. É feijão que tá fazendo? Daqui já cozinhou o feijão. Ah. Eu ia botar um milho pra cozinhar. Ah, era aqui que a senhora ia pôr o milho? Era. A gente podia até ter conversado aqui, viu? Quem que pega a lenha? Foi a senhora ou o seu Geraldo? Quando eu tô melhor, eu pego. Quando não tô, ele pega. Deixa pegando de novo. E o feijão não é seu, não, né? É? O feijão não é plantado aqui? Não é, não. A gente compra. É comprado. É. Porque virou tudo mando. Ah, aí não pôde mais plantar nada. Mas de primeiro nós plantava. Então tá engordando um gadinho, é isso? É. Ô, dona Rosa, isso aqui, esses paus, esse fumeiro, por que que tá vazio? Ô, oh, Jesus, tá feio demais, hein? Mas que de vez em quando mata um porco e pendura carne aí, não? Aqui não, a gente não cria. Não cria, não. Mas então... Não cria por causa dos vizinhos. Por quê? Porque... Os vizinhos ficam enchendo o saco. Ah. Aí, sujeira? Muito sujeira? É, porque... Ou porque o porco vai na roça na dele? Na roça desse. Ah, mas então eles tinha que... Eles mexem com horta, né? Ah, aí, entendi. Eles não gostam. Vou mostrar suas plantinhas, então. Isso aqui é um pé de boldo, né? É, boldo. Tá que... bonito, não tá? Tá lindo. Quem que usa boldo aqui? Eu. Eu tenho dor na boca do estômago, eu bebo direto. Ah, é? É. Na boca do estômago? Problema de estômago. Aqui mora sua filha, aqui atrás? É. Essa daí também é de taipa. Pra lá que ela fez mais um. Ah, é de taipa, mas ela fez um puxado ali. Foi. Vocês botam é palha de coqueiro, né, pra fechar? O que foi que os gado fez? Vamos ver. Caiu aí, matou tudo. Ah, mas a senhora tem ali couve, tem cebolinha, tem quiabo, tem hortelã graúdo, tem... O que que ali parece? Pimenta, né? É. Bastante coisa. Pimenta cheirosa. Mas onde que o gado derrubou, a senhora fala? Empurrou aqui, ó. Entrou pra dentro e comeu, mas tava cada uma folha bonita. Ah, tava mais bonito ainda. É. Ah. Que tá bonita aí é hortelã. E quem que cuida pra senhora isso aí? Eu mesmo. É a senhora? Eu quando só tá quente, eu molho aí com água da caixinha. O que, que a senhora coloca na terra pra adubar? Adubo de gado. Esterco. Adubo de gado. É. De e esterco. A cinza do fogão de lenha a senhora não coloca, não? Não, não sabia que prestava. Presta. Não sabia, não. Tem que botar. Quer dizer, pode botar que é bom. Eu tô vendo aqui um pé de uma coisa que eu chamo isso aqui de caruru. Bredo. A senhora não comia isso, não? Não. Nunca comeu? Nunca comemos, não.
Aquele broto da abóbora, já comeu ou não? Também não. Também não? Não. Ah, olha aqui, ó. Tem aqui um que a senhora... Esse aqui é... Daí é o quioiô que nós chama. Mas é o cravo, não é? É. Quioiô cravo. É, isso mesmo. Eu chamo de alfavacão lá. Bem. Pra que a senhora usa esse quioiô aí? Fazer chá, assim, quando os meninos tá gripados. Aham. Os meninos da minha filha aqui, quando gripa, ela pede pra fazer, eu faço aquele xarope de... e dou pra eles beber. É bom pra ensardar negócio de carne que fede. Ah, carne que fede, né? Não, mas a gente filma por fora, né? É... Olha que gostoso o cachorro dormindo, né? Eita! De primeiro o pessoal gostava dessas casas de taipa, né? É, era o mais fácil de fazer, né? E essa casinha é velha, viu, moço? A senhora já morou nela ou não? Não! Aqui já morou um bocado de gente nessa casinha, que onde ela mudou pra rua, né? Aham. Uhum. Aí vinha a gente pedir pra ficar aí uns dias, aí ficava. Ficava. Aí, ficava, é. Mas era. Agora quem mora aí é seu genro? É. Ele que mora aqui. Quer dizer, quem tá aí agora dormindo? Eu nem sei se ele já acordou, que ele tá tomando condomíniozinho que ela foi trabalhar. Ah, ele ficou cuidando, né? Condomíniozinho, sim. Olha a cadela. Gente do céu, que isso? Ah, sim, nunca vi. Mas ela não tá muito magra, dona Rosa? Mas eles é descarado, eles tão gordinhos e tá atrás de sugar o sangue da bichinha. Mas ela também não fala não, né? Não é? Olha só, nunca vi isso. Mamando de pé assim. Mamando em pé. Olha lá. É. Olha lá. Todo mundo mamando em pé. Tirando foto dos cachorrinhos. Gente, eles vão matar as cadelas, não vão não, dona Rosa? Não mata nada. Mas ela tá magra. Agora mata nada. E aí essas mangas que tem aí do lado, é tudo sua? Só é tudo essa, de vocês? Só essa daqui, a de lá já é do dono do já do de outro, caço, né? Né? Esse bezerro que tá aí é seu? É. E é o seu Geraldo que cuida? É, não cuida de desgrama de lá, que é que eu. Quem cuida é quem? Ah, é o filho seu. Aquele leite que o seu filho vende, é dele? Ele que tira? É, tira daqui e ele compra lá embaixo. Ah, também. Ali tem um curralzinho. É. Ah, que hora que o seu filho tira leite aí? De manhã, 5 horas, ele tá aí no curral. Como é que é o nome dele mesmo? É Edson. Edson, é. Que eu conversei pouco com ele. É Edson. É apelido de casa, ficou chamando Gongon Gongon. Gongon. Ficou. Ah, é Gongon. Então até a casinha de Aeronis vai no filme. Vai também. Entrar no filme, né? Ai, ai. Olha só. Gente do céu. Como é que chama essa cadela aí, você sabe? Malhada. Malhada. Que dó dela, com uma magreza assim, dando de mamar os filhos, hein? Ai, ai. E aí, dona Rosa, o que, é que você vai fazer agora? Agora eu vou cuidar de casa, né? Cuidar de casa? É. Então quando tá, eu então eu vou deixar a senhora em paz aí e eu vou lá conversar com o seu Pedro. No dia que vocês estiveram aqui, ele falou assim, ô, por que não mandou ele lá pra firmar a minha casa também? Eu falei assim, não, eu não sabia que você queria. É, não, exatamente. Né? Agora estamos sabendo, né? É. Legal. Dona Rosa, obrigado então. Nada. Vamos voltar que eu filmo a senhora andando aí. Aí eu vou lá na casa. O seu Pedro é seu irmão, né? É sobrinho. É sobrinho. É. Ah, tá. Ele é sobrinho de Geraldo, ele só não me chama de tia, mas ah, ele é sobrinho do seu Geraldo. É, ele é filho do irmão dele. Não sei porque que eu achei que era irmão seu. Uhum. Ah, então essa aqui que era pau a pique e daí... É... Quando eles estavam para mudar para aqui, eles fizeram essa puxadinha. Fizeram essa puxada. Para fazer a cozinha, né? Tá certo. A senhora já construiu essa casa de taipa alguma vez, não? Nós morávamos em casa de taipa. Não, mas a senhora... Ah, nós morávamos em um ali assim, ó. Nessa manga que é hoje manga. Uhum. Depois a daí arruinou, ele fez outra aqui assim, aí naquelas plantas ali onde tá roubudo. Então a senhora ajudou? De taipa também, ajudemos. Ajudou a fazer? Foi. Depois foi que ele construiu, mandou construir essa outra aí na frente. Agora aí, nós morremos, ela fica aí. Que não cai mais mesmo. Mas ela dura bem nessa casa, se cuidar, não dura? De taipa? É. A dura de hoje que tem essa casinha de Aeronês aqui, ó. É, tem só muito se cuidar, tempo. Né? Tem muito tempo. Eu tô vendo ali o Nedezeiro.
Vocês comiam dendê, não? O óleo do dendê, não? Fazia, sim. Fazia? Agora que a gente não faz mais. Mas de primeiro nós fazia. Mas usava ele para cozinhar ou era só de vez em quando que colocava na comida? Era para botar em peixe, peixe. Era alguma coisa que a gente gostava, colocava, era assim. Vocês comiam banana verde também, não? Quantas vezes nós não comeu? É. Que jeito que prepara a banana verde, Dona Rosa? Cozinha, lasca ela assim, tira a casca, bota para cozinhar, para depois pilar para comer com qualquer coisa que... De carne ou peixe, ela for. Então, eu ouvi dizer que pilava, mas pila ela sozinha ou com pilão. Farinha? Mas com farinha? Pura. Que farinha, pois pura. Não tinha farinha pura. Aquilo aperta. Aperta? Pega na boca assim e trava? Fica aqui travando assim, mas que jeito de primeiro, não existia farinha. Tinha que comer, era isso comia mesmo. Era isso mesmo. Era. Olha só. Mas e se cozinhar bastante, ela não sai o travo dela? Não, só tem que cozinhar aquele tanto de comer, senão a bicha fica apertando demais. Ah, é? É. Se cozinhar mais, ele aperta ela mais, aperta é isso? Aperta muito, é. Eu pensei que era o contrário. Não. Verde mesmo, a banana verde. Verde. Verde é assim, meia de vez, sabe? Ah, meia de vez. Tá certo. Tá bom. Caju, a senhora usa caju? Alguma coisa? Só as meninas sempre, quando dá assim, gostam de fazer licor, né? Licor. É. Ah, licor de caju? Sim. Como é que faz? Faz, espreme ele, coa. Quando acabar, põe a cachaça e o doce e toma. Ah, só aquela água então? É aquela água aí. Ah, legal. Então vamos voltar para sua agora casa agora eu lá. Não gostei não. Vai cuidar do seu almoço. Comida, né? Sua comida, é. É. Filmar a senhora andando só. Se John tivesse acordado, ia mandar filmar o menininho. O bicho é espertinho. Ué, não tá acordado? Eu vi ele conversando aí dentro, mas... A senhora quer ir lá ver se tá? Tá tudo fechado. Daí a senhora aparece, ele aparece no vídeo. Veja lá. Vem cá pra tirar o retrato de você, vem. Mas vovó... Essa calça doida, eu podia ter tirado. Essa calça é bonita. Que doida, o doida como? Quando sair no filme, faz aquele trem, velho, doido. Não tá normal. O peixe que eu vou ter pra aprontar tá aí de molho. Que peixe é esse? Corró. É, pegou aqui mesmo nos açudes? Foi nessa represa que ele foi. Ah, seu Geraldo que pega. Ah. Daí não foi ele não, daí foi esse rapaz aí que me deu. Ô, Dona Rosa, então, ó, eu vou deixar os meus óculos com a senhora, espero que a senhora use. Tá bom. Tá bom? Então, muito obrigado. Bernardo. Não sei se eu volto aqui. E aí, quando é que vem cá agora? Eu tô indo embora, acho que ou amanhã ou sexta. Hoje é quarta? Hoje é quarta. Então, é amanhã ou sexta. Aí, se Deus quiser, eu volto. Se não quiser, não volto. Não sei. A gente hoje é vivo, amanhã não sabe. Não né? sabe Deus nada, sabe. Né? Tá certo. Tá bom. Dona Rosa, obrigado. Nada. Vai com Deus. Agradeço, viu? Thank you.